Ready! Hubble,
Ready! I'll show you no mercy. Now get ready! Yeah!
Stingray! Ready!
Ready! Hey!
Ready! Show me what you've got. You're gonna get hurt, X. Destroy! Evil Flash! Destroy! Evil Flash! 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 Here! Destroy! Destroy! Evil Flash! Evil Flash! Show me your true power. Hold it!
Ha ha ha!
Are you ready for your final journey? Are you ready for round two? Tremble with terror, you are finished! The end!
Aqui é a base dos caçadores. Zero. Bom saber que você está bem, X. Você me deixou preocupado. Me desculpa. Tudo bem. Volte pra cá e descanse. Zero. Se eu me tornar um Maverick, o que você faria? Que tipo de pergunta é essa? Desligando! Ei, não! Espera, isso é sério! Zero, se por algum motivo me tornar um Maverick, eu quero que você me destrua. Não seja ridículo. Volte logo pra casa. Isso é uma promessa. Zero.